Agora, a partir daqui, nós vamos fazer o bridge da música. Essa é a parte depois do refrão. É uma parte que muda o clima da música, tipo uma adoração que fica rolando ali. Legal? Vem aqui pro teclado. Essa parte aqui, ó. É. Eu tô a presença. Termina o refrão assim, né? Tua presença é meu prazer. Aí. Tua presença. Lá maior. E continua, não muda, ó. Tua presença. Continua. Presença é o meu prazer. Tua. Vai pro Mi. Presença. E vem pro Si, com nona. Tua presença é o meu prazer. Tua presença. Tu pode tocar aqui, ó. O Lá mesmo, aqui, ó. Tua presença. Quatro vezes e mais quatro. Tua presença é o meu prazer. Tua. Vai por mim com o tempo. Presença. Vou contar aqui pra você, ó. Tua. Vem pro Si. Presença é o meu prazer. Tua. Vem pro Lá. Presença. Tua. Continua. Presença é o meu prazer. Tua presença, tua presença é o meu prazer, tua presença. E fica repetindo, repetindo. Mão esquerda é o Lá, tá fazendo Lá é Lá, né? Ó. Tua presença, tua pre. Aí vai mudar para Fá sustenido, ó. Presença é o meu prazer, tua presença. Vai pro Mi. Presença. Vem pro Ré sustenido aqui, ó. Zença é o meu prazer. Vem pro Lá de novo, ó. Zença. Fá sustenido. Zença é o meu prazer. Mi. Zença. Ré sustenido. Presença é o meu prazer. Então é só isso, ó. Só isso. Tua presença, meu prazer. Aí volta, muda pra cá. Presença, meu prazer. Tua presença, meu prazer. Só isso. Vamos juntar as duas mãos. Como eu falei pra você, você vai fazer quatro e mais quatro. Você vai mudar só a mão esquerda daqui pra cá. Então é assim, ó. Tua presença. Vamos mudar só a esquerda. Pra cá, ó. Presença é o meu prazer. Vem pra cá pro Mi. Presença. Vem pro Fá sustenido. Tua presença, que é o Mi aqui, que é o Si maior com nona aqui, ó. Eu tô fazendo baixo nessa nota, ó. Presença é o meu prazer. Tua presença. Vem de novo pro Lá, ó. Muda só a esquerda agora. Tua presença é o meu prazer. Vai pro Mi. Presença. Vem pro Si com nona, com Ré sustenido na mão esquerda. Presença é o meu prazer. Só isso, repete, ó. Tua presença. Muda a esquerda. Tua presença é o meu prazer. Tua presença. Vai pro Mi maior. Muda só uma notinha na esquerda e vai pro Si maior na direita. Presença é o meu com nona, né? Que é essa notinha que tá fazendo a mais aqui. Tua presença. É o Lá maior com a nona, né? Aqui, ó. Presença. Quatro vezes e muda a esquerda. Tua presença é o meu prazer. Vem pro Mi. Tua presença. E desce. Pro Si. Presença é o meu prazer. Mais uma vez. Tua presença. Mudou, esquerda. Tua presença é o meu prazer. Vai pro Mi. Tua presença. Vai pro Si maior com nona, com Ré sustenido na mão esquerda. Tua presença é o meu prazer. E vai repetindo, ó. Tua presença. Mudou, esquerda. Tua presença é o meu prazer. Mudou. Tua presença. Mudou. Tua presença é o meu prazer. De novo. Tua presença. Tua presença é o meu prazer. Tua presença. Tua presença é o meu prazer. Tua presença.
Legal? Então você pode parar o vídeo, ó, e só ficar repetindo, repetindo, repetindo isso. Pronto, são só 4 acordes. Na verdade, na mão direita são só 3 acordes. Na mão esquerda você vai tocar 4 notas, né? Então é só você repetir, para você pegar o clima todo da música, legal? Legal?